aí, galera? Beleza? Hoje trago mais um comparativo para vocês no canal. Dessa vez o Super Overdrive SD1 da Boss versus a sua versão custom aí, né? Que é o SD1W, a versão WazaCraft. Espero que vocês curtam. Então, aqui temos o SD1 clássico, aqui o SD1W, que é a versão WazaCraft. Os knobs são os mesmos, né? Level, tone, drive, né? Level onde seria o volume do pedal, tone a equalização, drive a quantidade de efeito, a quantidade de overdrive do pedal. Na versão WazaCraft, nós temos uma chave seletora de duas posições. S seria standard, que seria exatamente o mesmo SD1 clássico, e C seria o custom, que é a modificação aí da WazaCraft, tá? Vou demonstrar o som da guitarra clean. Depois, vamos para o knob de drive de ambos os pedais. Lembrando que a versão WazaCraft vai estar com a chave posicionada no modo custom. Som da guitarra clean.
Agora vamos para o knob tone. Agora vou fazer uma comparação rápida entre o SD1 clássico e o modo standard do Asacraft, que também deixa ele aí na versão clássica, tá? Então, essa foi a comparação entre o SD1 clássico da Boss e o SD1W, que seria a versão Asacraft, uma versão custom aí do pedal. Eu curto os dois pedais, espero que vocês tenham curtido também a sonoridade dos dois. Posso dizer para vocês que o que eu sinto de diferente no Asacraft é um drive mais encorpado, tá? Então, dá para sacar bem a diferença entre um e outro, mas os dois overdrives são sensacionais, né? São clássicos aí da Boss. É isso aí, galera! Espero que vocês tenham curtido mais essa comparação no canal. Quem curtiu, deixe seu like. Quem não é inscrito, se inscreve no canal. Não esquece de ativar o sininho para receber as notificações de vídeos novos. Curtiu o conteúdo, o material, os reviews? Compartilha com os amigos e até o próximo vídeo. Valeu!